Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, nada mais nada menos que a nossa chegada a um paraíso chamado Punta del Este, que fica localizado no Uruguai. Nesse vídeo você vai encontrar tudo o que nós fizemos, o nosso primeiro vídeo dessa grande aventura. Pegue sua pipoca, fique conosco e acompanhe esse belíssimo vídeo. Já na nossa chegada, fizemos o reconhecimento do hotel, tomamos um bom banho e fomos caminhar. Logo já escureceu e fomos para o nosso primeiro jantar em Punta. Em Punta, experimentamos nossa primeira noite, a famosa milanesa uruguaia, um prato muito bem servido que serviu duas pessoas e nos custou cerca de R$80. Bom dia. Bom dia, pessoal, tudo bem? Estamos aqui em Punta del Este. Você vai ver o nosso traje, vai se impressionar. Como eles estão com blusas de frio se eles estão na praia? Pois é, amigos. Estamos aqui em Punta e aqui faz frio, faz cerca de 10 a 11, 12 graus. Mas com esse ventinho dá a sensação de zero, menos um. Não. Mas exagerou, hein? Não, mais frio ainda. Mais frio ainda. Ainda não podemos reclamar, pois que tem um sol, não está chovendo. Ontem o clima estava meio xoxinho, chovendo, garoando. Mas ainda assim conseguimos aproveitar legal aqui. Ontem saímos, fomos na Praia Brava, onde tem aquele famoso monumento nos dedos. Também passeamos aqui, fomos jantar, fizemos uns takezinhos para vocês. Caminhamos bastante e iniciamos agora o nosso vídeo em Punta del Este. Aproveite, pegue sua pipoca, seu refrigerante e nos acompanhe. Seguramente você já ouviu falar de Punta del Este, não é mesmo? A cidade fica localizada a 134 km de Montevideo, a capital do Uruguai. É também um dos locais mais preferidos para quem quer fazer turismo no Uruguai. Também o balneário mais famoso do país. Punta del Este significa Ponta do Leste, nome que faz jus à sua localização no mapa, já que a mesma fica situada na extremidade oriente do Uruguai. O centro de Punta del Este fica em uma ponta, península, que marca a divisão entre o Oceano Atlântico e o Rio de La Prata, a Bahia. Ou seja, em Punta del Este você pode escolher o seu tipo de praia. Mar com ondas, lado do oceano, e praia com águas tranquilas, no Rio de Prata. E são tantas praias lindas que no verão fica até difícil qual escolher. Uma coisa que a gente achou muito interessante aqui em Punta, que antes a gente vinha para cá, não tínhamos noção que realmente é a Punta, é a ponta, pois aqui no nosso hotel a gente está bem próximo à orla, então para todos os lados que você olhar tem água, né? Já fui em várias praias e não tinha visto algo parecido, né? De você olhar para frente, tu vê o mar, olha para o lado, o mar também, e para trás mar também, muito interessante. A gente tava conversando ontem, imaginando como seria a Punta aqui no verão, né? Eu creio que seria muito bacana, seria tudo que falam mesmo. Eu achei um lugar muito refinado, muito chique, as pessoas, as construções, o clima, muito legal. Eu creio que é uma experiência ímpar vir aqui no verão. Então a gente até já combinou que quando a gente começar nossas aventuras de moto aí, a gente vai passar aqui para conhecer como é essa cidade totalmente frequentada, totalmente cheia de turistas aí do mundo inteiro. Aliás, falando em turista do mundo inteiro, aqui no Uruguai a gente viu muito turista brasileiros também, mas muito bem estrangeiro, assim, pessoas da Inglaterra, pessoas da Irlanda, pessoas do mundo inteiro conhecendo aqui o Uruguai, para ver que é um turismo muito, muito bacana, muito interessante. Meu lookinho bem preparada para o inverno, porque eu sou dessas, o João Vitor está me incomodando, ele falou que eu estou muito exagerada, mas eu falei que eu não quero ficar doente e muito menos pegar frio no meu ouvido, porque eu odeio dor de ouvido. Então eu estou bem preparada, só estou pegando frio nas mãos mesmo, porque eu não trouxe luva. Mas é sobre, né? O que importa é a gente estar confortável e não que os outros vão falar de você. Então você, seguidor, se prepare para o frio. Não passe frio porque os outros vão dizer que você é exagerado, como o meu marido falou que eu estou muito exagerada. Mas então, a gente está aqui no porto de Punta del Este e é muito legal porque aqui tem tipo um pier que você pode sentar e você pode ficar aqui. Eu sentei e fiquei aqui pensando um pouquinho na vida e é muito legal. Aqui eu vou mostrar para vocês, é legal que tem um posto de gasolina no meio da água, né? Só para as embarcações. Recomendamos o passeio aqui no porto de Punta del Este. Vou mostrar para vocês.
O porto de Punta del Este está localizado ao final da Praia Mansa, uma das principais praias da cidade, e oferece uma vista belíssima do mar e das embarcações de luxo que ficam por ali. Ele também é um dos pontos de parada dos cruzeiros que passam pela região, e algumas vezes é possível ver lobos marinhos nadando ao seu redor. Por sua excelente infraestrutura, o porto recebe turistas de todas as partes, que desejam conhecer os ótimos restaurantes locais e experimentar frutos do mar frescos e saborosos, além de pratos típicos uruguaios. Durante o passeio pela região, aproveite você para visitar também os agitados bares, as peixarias ou então até as lojas e barraquinhas próximas do local. E realmente, vale muito a pena conhecer o porto de Punta del Este. Você ver os pássaros voando com aquela ambientação, aquele som, obviamente acompanhado de um bom mate, é uma experiência única. Nós recomendamos com certeza você fazer esse passeio. Infelizmente, não fomos agraciados em ver os lobos marinhos, assim como tínhamos visto em imagens, em vídeos ali de Punta, mas mesmo assim não podemos negar que a experiência recém-pescados, muito legal, ele tem uma marina bem grande, achei muito lindo. E agora subimos aqui, estamos conhecendo aqui esse lugar que remete a como se fosse um local mais antigo aqui, uma igreja, aquele farol bem famoso. E agora vamos filmar para vocês verem que coisa maravilhosa nós estamos vendo agora. Saindo do porto de Punta del Este, caminhamos mais um pouquinho e logo já chegamos num ponto turístico bem conhecido também de Punta, que é o Farol. O Farol, ele foi construído por Thomas Libarena em novembro de 1860, com o intuito de orientar as embarcações no Oceano Atlântico e no Rio da Prata. Por ter sido feito com uma mistura de terra de origem vulcânica de Roma, bastante resistente, o Farol de Punta del Este se mantém bem preservado até hoje, sem a necessidade de nenhuma restauração
manutenção ou reparo. Ele possui 45 metros de altura e emite 2 flashes de luzes brancas a cada 8 segundos. Durante o dia, você pode visitá-lo gratuitamente e subir a sua extensa escada de 150 degraus, que traz como recompensa uma das vistas mais bonitas da cidade. É um ótimo passeio também, principalmente durante o pôr do sol. Logo após o farol, está localizada a Igreja de Nossa Senhora de Candelária. A mesma é uma igreja paroquial católica romana. Inaugurada no começo do século XX, a igreja honra a Virgem de Candelária e é um dos locais mais importantes de devoção para os moradores da cidade. A atual igreja é o resultado de uma expansão realizada no ano de 1941, usando o dinheiro doado por 100 famílias mais influentes da região. Estamos voltando agora pela orla da praia e, como vocês têm nos acompanhado, a gente tem bastante esse estilo assim de... A gente não sabe onde está, a gente só vai. Então a gente saiu de manhã, fomos ali no porto e fomos caminhando, já caímos ali no farol e agora caímos aqui na orla e a gente está seguindo. Aonde a gente vai parar, não sabemos. Aonde vai dar o destino final dessa nossa caminhadinha, não sabemos. A gente só vai. E agora um climinha super agradável, já não está mais aquela sensação de menos um que a gente falou no início do vídeo. Já está aí mais, está mais calorzinho e parou um pouco o vento, então tá um clima bom. A gente vai seguir caminhando para ver até onde a gente vai. Coloquem no roteiro de vocês Punta del Este, que é uma praia paradisíaca, bem como a gente imaginou que seria, muito além do que a gente imaginou que seria. Então vale a pena você conhecer. O dia que você fizer uma visita ao Uruguai, não deixe de conhecer aqui, porque vale cada centavo, cada segundo que a gente está aqui. E olha que ainda a gente não foi no destino que eu mais quero conhecer, que é o que eu mais estou curiosa para conhecer, que é a Casa Pueblo, que é o lugar que eu estou esperando desde o início da viagem. Então a gente já está fascinado com tanto, e aí a gente nem terminou, então... Vale a pena você conferir e vir pra cá. E olha esse solzinho. Maravilhoso. Glórias a Jesus. Lindo, perfeito e maravilhoso. E então era isso, pessoal. Obrigado pela sua companhia até aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e não perca nada. No próximo vídeo, você vai acompanhar a nossa chegada à Praia Brava. Conhecemos o tão famoso monumento Los Dedos, ou La Mano. Também conhecemos a famosa Casa Pueblo. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais.